Olá, meus amores, boa tarde! No vídeo de hoje, a tia Liana vai falar especialmente com o Maternal 1. Olá, Maternal 1! Vocês estão bem? Que bom! Eu também estou ótima! Vamos continuar fazendo a apostila? As fichinhas? Então vamos lá! Hoje nós vamos fazer a ficha 31. Vamos fazer também a ficha 32 e a ficha 33. E nós vamos precisar da folhinha de destacar para a ficha 32, ó. Esses patinhos aqui. Muito bem. Então, vamos começar com a ficha 31. Você conhece o som que estes animais emitem? Imite-os para os colegas. Então, ó, tem vários animaizinhos aqui, os sonzinhos deles, e nós vamos imitar. Eu quero todo mundo imitando, ouviram? Maternal 1, muito bem. Cachorro, como o cachorro faz, gente? Au, au, au. Muito bem. E o gato? Miau, miau. E a galinha, gente? Có, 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 có. E a ovelha? Né, né. Muito bem. E a vaca? Mu, mu. Muito bem. E o pinto? Piu, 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 piu. Muito bem, Maternal 1. Imitaram direitinho, hein? Bem melhor que tia. Isso aí. Vamos para a ficha 32 agora? Vamos lá. Lembrando que na ficha 32 nós vamos precisar da folhinha de destacar lá de trás, tá bem? Vamos lá. Ficha 32. Cante esta música com os colegas e o professor. Então vamos cantar junto com a tia? Vamos lá. Todos os patinhos é o nome da música. Todos os patinhos sabem bem nadar, sabem bem nadar. Cabeça para baixo, rabinho para o ar. Novamente. Todos os patinhos sabem bem nadar, sabem bem nadar. Cabeça para baixo, rabinho para o ar. Muito bem. Aqui nós temos, ó, o laguinho dos patinhos. Então, o que nós vamos fazer? Destacar os patinhos e colar nessa lagoa, nesse laguinho, ó. Vamos destacar cada patinho aqui, ó, que está com a cabeça para baixo e o rabinho para o ar. E vocês vão colar aqui na lagoa. Entenderam? Muito bem. E agora, ficha 33. Nós temos alguns animaizinhos aqui. E eu quero saber se vocês sabem imitar esses animais. Como eles se movimentam. Ó. Nós temos o sapinho, nós temos uma cobra, nós temos o canguru, nós temos o cachorro, o macaco e a galinha. Vocês sabem imitar os movimentos deles? Então, agora é com vocês. Vocês aí na casinha de vocês precisam imitar os movimentos de cada animalzinho que está nessa fotografia, nessa página. Tá bem? Então imitem o sapinho, imitem a cobra, imitem o canguru, imitem o cachorro, imitem o macaco, imitem a galinha. Combinado? Então tá bom. Por hoje é só, Maternal 1. Nos vemos no próximo vídeo. Beijinhos.